Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço sagrado de cura, transformação e criação consciente. Hoje vamos falar sobre um tema muito importante. Como superar vícios e hábitos negativos usando o poder do Ho'oponopono e a força da fé. Você sabia que nenhum vício é mais forte que o poder divino dentro de você? E que qualquer hábito negativo pode ser dissolvido quando você se reconecta com sua essência? Tudo é possível. Porque dentro de você habita o Criador, e a fé é a chave que abre todas as portas. Muitas vezes acreditamos que estamos presos em correntes invisíveis. Um vício, um hábito repetitivo, um padrão que parece impossível de quebrar. Mas a verdade é que essas correntes não são reais. Elas são apenas memórias, crenças e repetições guardadas no subconsciente. E o que foi criado pela mente, pode ser dissolvido pelo espírito. O Ho'oponopono nos mostra isso de forma simples. Você não precisa lutar contra o vício. Você precisa limpar as memórias que o alimentam. Você precisa se reconectar com o divino dentro de você. Jesus dizia: se tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda, nada será impossível para ti. A fé é mais do que acreditar. É assumir como real aquilo que você ainda não vê. Quando você se vê livre, mesmo que ainda esteja lutando. Quando você se imagina em paz, mesmo que ainda sinta ansiedade. Você está plantando a semente da sua libertação. E essa fé, unida ao Ho'oponopono, se torna um poder imbatível. Vamos fazer um exercício agora? Feche os olhos. Respire profundamente. Visualize-se livre. Sinta como seria viver sem esse vício ou hábito negativo. Imagine sua vida leve, saudável, em paz. Agora diga em voz firme e confiante: eu sou livre. Eu sou forte. Eu sou guiado pelo divino dentro de mim. E em seguida, pratique o Ho'oponopono para limpar as memórias ligadas ao vício. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe,
eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Memória de dependência, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Obrigada. Lembre-se, você não é o seu vício. Você não é o seu hábito negativo. Você é uma centelha divina. E tudo é possível para aquele que acredita. Se este vídeo falou ao seu coração, curta, se inscreva no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos nessa jornada de luz, cura e libertação. Com amor, fé e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!